Meu primeiro ano do carnaval na Bahia. Vocês precisavam ver que legal, cara. Alguém foi pra Bahia no carnaval? Porra, foi muito foda, não é incrível? E os baianos vão atrás do trio, é muito legal, porque eles não andam assim normal igual nós, assim, tipo, tudo bem? Tamo indo aqui atrás do trio. Parece que eles põem um chicletinho no cu e vai andando assim. Eles têm uma alegria que não é deles, tá ligado? E do nada rola umas brigas muito foda. Por quê? Porque os caras dançam, já viu como eles dançam? Eles estão te olhando, aí do nada, tipo, os caras são uns negão muito grande, muito forte, mano. Do nada tá na frente dos caras, os caras estão aqui pra você assim, ó. Aí do nada você tá aqui, você olha pro cara e você faz assim, você faz. Não, que você pensa, eu vou dar uma na cara desse maluco aí, mano. E aí, Léo Santana, eu já tô vendo. Vara novinha, descer, você tá aqui. Ah, vou dar. Aí, do nada, pum, começa uma briga, do nada. Aí, você que tá ali pela primeira vez, você faz o quê? Você corre, fala, ei, para! Para! Aí, a briga tá estancando. Aí, a roda abre, você fica aqui no canto, você fala, para! Um contra um! E o axé rolando, eu já tô vendo. E do nada, uma roda, sabe como essa briga acaba? Com um gordinho sem camisa fazendo assim, ó. E do nada a briga para. Esse gordinho não tinha que estar na Bahia, ele tinha que estar no Iraque, tá ligado? Os caras lá, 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 o gordinho. Lá, eu. Ia ser incrível. Eu vi, aplaudiu sozinho, obrigado, hein? Eu gostei de você, vai ser o Liminha da noite, obrigado. Eu vi lá, o cara da Beija-Flor falou, demoramos 3 anos pra fazer nosso samba enredo. Eu falei, 3? Porque todo ano é a mesma coisa. Pega um santo da macumba, um fenômeno da natureza, pega lá um minério, uma figura histórica, uma coisa atual, e sempre tem um cara no meio pra gritar assim. Obrigado, meu pai! Esse cara tem que ter, entendeu? É muito fácil, você pega, vai, vou fazer um aqui. Oh, Odoia, Odoia, salve rainha do mar. E a tempestade fez o tornado que mata. Então descobriu o ouro, a prata. Obrigado, meu pai! E o Cabral, oi! Oh, e o Cabral vem com a sua caravela. Pegou dinheiro e o quê? Muitos minérios. E fez melhor que o baile de favela. Que tiro foi esse? Não fica bom? Porra! Me contrata, Beija-Flor! Eu acho muito doido, porque as músicas lá é muito foda. Porra, quem ouviu? Márcio ouviu Psirico, é muito bom. Fui no trio do Psirico. Sabe o que é o Psirico? Lepo-lepo? Não tem carro, não tem teto, só tem rola, a mulher quer lhe dar? Aí tem uma música dele que chama Xenhenhen. Essa é maravilhosa. Ele ganhou R$1 milhão com essa música. Música do carnaval. Xenhenhen. Ele sobe pra 10 milhões de pessoas e manda, depois do lepo-lepo tem o quê? O pessoal vai, xenhenhen. Aí ele faz, e depois, xenhenhenhenhen. E depois, xenhenhenhenhen. E depois, xenhenhenhenhen. E depois, xenhenhenhenhen. Olha o refrão, depois, xenhenhenhenhen. Só isso. Ele tá rico, nós tá? Não tá. Fiquem com Deus, muito obrigado, uma honra ter vocês aqui, voltem sempre.